Oi, gente, hoje eu vim trollar a minha amiga Samara. Então, eu falei oi. Olha, quando eu falei oi, foi a 9h55. Ela falou oi, falei tudo bem. Falei bem, e você? Falei tudo. Hoje você foi no churrasco, aqui tinha um churrasco aqui pra ir. Não teve. Eu fui no aniversário da minha amiga hoje. Preciso falar sério com você, Samara. O que aconteceu? Bom, é sério. Deixa eu só apagar aqui, não sei porque eu fiz isso, mas tudo bem. Falei, é de mim? Fala então. Bom, uma menina falou que você estava falando mal de mim. Deus. Ai, calma aí. Bom, você não vai contar pra ninguém. Pra ninguém. Pelas costas. É verdade. Calma aí, gente. Deixa eu responder aqui minha amiga. Bom, gente, então... Ai, gente, calma aí. Gente, ela falou assim, ó. Claro, você acha que eu ia falar mal de você? Você é muito legal. Mas... Ai, gente. Bom, mas essa pessoa falou que muitas coisas horrorosas. Acho que é assim que fala, só. Escreve, né? Oi, gente. Né, continuando aqui, né? Ó, assim, né? Aí eu falei, mas essa pessoa falou muita coisa horrorosa, sabe? Logo pela chamada. Nossa, você acreditou? Atende, eu vou falar um negócio, tá? Que eu ia falar que era trollagem, só que tava muito, né? Muito perto. Oi, eu tenho. Mas não deu pra ouvir, mas você não fala nada, mas é verdade. Eu vou ficar sério, só quero a verdade. Não, né? Tô triste. Fala, pode falar, não vou ficar triste. Fala, pelo amor de Deus. Mas eu não falei nada. Mas a pessoa me contou, falou que eu era falsa, chata, besta e falava que eu era muito feia. Quem é essa pessoa? Eu vou quebrar a cara dela. Não posso falar. Você vai ter que falar. Gosto muito de você, você é linda, você é legal, você é uma amiga verdadeira, eu sei, mas fala. Eu não vou ficar triste. Falar o quê, Giovana? Me responde. Falar a verdade. Eu já falei a verdade. Se você não quiser acreditar, o problema é seu. Nossa, também não precisa falar assim comigo. Quer saber? Posso falar a verdade? Não precisa ficar bravo, gente. Uma vez pois isso. Fala oi pro meu canal, trollagem, não me mata, né? Que não mata eu. Aí eu tinha apagado sem querer. Não, mentira. Verdade, tô gravando. Fala oi. Oi, gente, caiu direitinho. Nossa, eu vou te matar. Não. Qual é o nome do canal de Moraes? Eu não achei o vídeo porque eu não gostei ainda. Postei, tá, gente? Bom, gente, esse foi o vídeo. Bom, espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e até os próximos.